E aí, gurizada, tudo bem? Como é que vocês estão? Estamos de volta no Euro Truck Simulator 2 Modbus, trazendo mais pedidos. Hoje é a vez do Igor Weber. Ele pediu e vai conferir a Unesul fazendo a linha Caxias do Sul, Passo Fundo. Vamos hoje de Mercedes com o G7-1200 do Contier. São 294 quilômetros e 5 horas e meia de viagem. Carro das 9h20 da manhã com previsão de chegada em Passo Fundo, 10 para as 3 da tarde. Informações do itinerário da Unesul de Transportes. A passagem na classe convencional sai por R$ 68,00. Beleza, tudo certo, passageiros ok. Já deu o nosso horário, vamos para a estrada então. Para quem vem com a gente, uma boa viagem. Se você caiu de paraquedas aqui no vídeo, não conhecia o canal, não está inscrito, chega mais, te inscreve aí, ativa a notificação no sininho e aí você sabe sempre quando chega vídeo novo aqui. Na descrição do vídeo aqui embaixo, tu encontra os links do mapa EA 4.2, também deste G7-1200 no site do Contier. Tem link para download também do tráfego brasileiro com os carros e os ônibus do Brasil. Confere aí tudo isso aqui na descrição embaixo do vídeo. Pessoal, é o seguinte, eu sigo o traçado gerado pelo GPS aqui do mapa, ok? O mapa não tem todas as cidades, então o trajeto dessa viagem com certeza é diferente da linha real.
Daí hotel e Parque das Tuias. Estamos entre Fontoura Xavier e Soledade.
Eita, que parou tudo ali na frente. Pessoal, eu tive que dar um corte aqui porque o trânsito parou total aqui na rotatória. Ninguém andava, a gente ia ficar parado aqui o resto do dia. Coisas da inteligência artificial. Tá, pessoal, agora foi queda de luz mesmo, por isso que teve corte de novo no vídeo. Hoje tá complicado, mas a gente já tá chegando. Beleza, pessoal. Fechada aqui a viagem de hoje a pedido do Igor Weber, de Caxias do Sul a Passo Fundo. Valeu, Igor. Aquele abraço. Para quem curtiu, obrigado pelo teu tempo. Te inscreve aqui se ainda não for inscrito e acompanha a gente no facebook.com/evdobo. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais.